Quem está vindo aí? Fenômeno Automotivo do Sul, que é sucesso nas redes sociais. F-250 Branca de Neve, a Trucadona do Sul. A desafiar todas em um duelo emocionante. Será que ela vai atravessar todo o Brasil para desbancar as maiores pressões sonoras de Imperatriz? Isso é o que veremos pessoalmente no 11º racha de som de Imperatriz.